lindo coral aqui agora nessa noite. Vamos! Mistura de sangue com fogo, a terça parte deste mundo queimará. Eu quero estar distante, eu quero estar no céu, quando o anjo a primeira trombeta tocar. Um grande meteoro vai cair no mar, pela segunda vez que a trombeta soar, levando a terça parte da destruição. Não quero estar presente nesta ocasião, na terceira vez que a trombeta tocar. Estrela do céu cairá, destruindo as fontes das águas. Envenenados, muitos homens morrerão. Na quarta vez, o sol perderá a luz. A lua não terá aquele brilho que seduz. O dia vai ser noite, a noite vai ser dia. Eu quero estar na glória junto de Jesus. Quando pela sexta vez a trombeta tocar, porque dos milhões de anjos do inferno virão, são eles cavaleiros da destruição, matando a terça parte da população. E quando por fim o sétimo anjo toca na última trombeta, haverá no céu grandes vozes que dirão: os reinos deste mundo vieram a ser do nosso Senhor Jesus Cristo, e ele reinará para sempre. E os 24 anciãos se prostrarão e adorarão em espírito.